A liberdade é um fato histórico. Por isso, para conquistá-la, é preciso haver luta e organização. Foi isso que quilombolas de todo o Brasil fizeram perante o sistema escravista colonial imposto pelo europeu em terras tupiniquins. O Brasil é um país com muita história e não basta apenas contar o que ocorreu por essas terras, mas sim vivenciar a história. Sendo assim, cá estamos na Mata dos Malungos, os quilombolas mais temidos de Pernambuco do século XIX. É nessa mata que a história começa. Segundo pesquisas históricas, foi a partir de 1817, com a Revolução Pernambucana e a crise entre as elites, que o Quilombo do Catucá foi estabelecido aqui, nessa mata, a Mata do Catucá. O Quilombo do Catucá, também chamado Quilombo de Malunguinho, foi criado por negros escravizados que fugiram das senzalas e aqui se estabeleceram nessa mata. Aqui eles tentaram constituir uma vida sedentarizada, porém com as diversas invasões e perseguições por parte dos senhores de engenho e do governo geral de Pernambuco, eles não conseguiram constituir uma sociedade alternativa dentro da mata, mas mesmo assim amedrontaram o governo geral de Pernambuco, pois por bastante tempo esses quilombolas invadiam engenhos, roubando comidas, libertavam escravos e tinham contato com a população local. E isso os ajudava muito, pois eles sabiam quando os senhores de engenhos e o governo geral de Pernambuco iria atacar ou não. Porém, no final da década de 1800, na década de 40 do século XIX, o último malunguinho, João Batista, foi morto e foi posto fim aos malungos. Porém, eles resistiram bravamente por bastante tempo. Malungos significa companheiros de viagem. Porém, no Quilombo do Catucá, havia muito mais do que negros. Havia também afrodescendentes e até mesmo brancos, como diz alguns relatos históricos. E na memória de Pernambuco, da história de Pernambuco, é muito importante relembrarmos esse quilombo que foi morto, foi destruído, porém resiste na memória e na cultura popular do nosso povo, através daqueles que cultuam a Jurema Sagrada, que cultuam Reis Malunguinho. Sim, Reis Malunguinho, porque Malunguinho foi mais de um. Era um atributo dado aos líderes dos malungos. E eles resistem bravamente na nossa memória, na nossa cultura. Aqueles que vêm aqui até essa mata para fazer oferendas, Malunguinho ele resiste na memória da cultura popular pernambucana e da nossa história. Caminhando mata adentro, sentimos cada vez mais a presença histórica dos malungos, que através da Jurema Sagrada são cultuados até hoje pelo povo brasileiro, subindo ao panteão divino da cultura afro-indígena. Malunguinho, ao abrir as 7 cidades, ele deu luz à ciência da Jurema Sagrada, que há muito tempo foi cultuada aqui no Brasil, desde o início pelos indígenas, e foi sendo adaptada com o tempo, com a formação do Brasil. A Jurema ela faz parte da história nacional, pois ela faz parte da nossa formação social como povo. E a Jurema traz esses elementos do povo brasileiro. E Malunguinho é extremamente importante para a memória da cultura popular brasileira, pois
Malunguinho lutou defendendo o seu povo, defendendo a liberdade contra o escravismo colonial, e isso foi extremamente importante para a nossa memória, para o nosso futuro como gente brasileira. Então, aqui na Mata do Catucá, todo ano, juremês de todo o Brasil vem fazer oferendas a Malunguinho, ao Reis Malunguinho, que é o nosso guardião da Jurema, foi quem abriu as 7 cidades e nos permite fazer esse culto até hoje. Meu labor. No agreste pernambucano, há uma tradição popular de chamar a fuligem da cana, quando queimada, de malunguinho, pois a fuligem é preta e incomoda. A sociedade, cada vez mais desigual, com intensa concentração de renda, cada vez mais violenta, com a morte de milhares de jovens nas periferias das cidades, reflete um passado que infelizmente não ficou para trás. Por isso, falar de Malunguinho e do Quilombo do Catucar é falar de resistência, e jamais essa história poderá ser esquecida. Sejamos malungos para todo esse sistema econômico e social. Um incômodo em uma só voz, para dias melhores virem para o nosso povo brasileiro.